Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. E entrando o anjo aonde ela estava, disse: Salve, agraciada, o Senhor é contigo, bendita és tu entre as mulheres. E vendo-o ela, turbou-se muito com aquelas palavras e considerava que saudação seria esta. Disse-lhe então o anjo: Maria, não temas, porque achaste graça diante de Deus. E eis que em teu ventre conceberás e darás à luz um filho, e pôr-lhe-ás o nome de Jesus. Pecador, só tens tristeza na alma, porque não dás a Jesus o coração. Vives cansado e abatido e frágil, sem lenitude para o teu coração. A tua alma é muito preciosa, o inimigo vive a cobiçar. Somente Cristo tem direito à tua alma, para que um dia no céu possas morar. Jesus está chamando. Porque Jesus te consolará. Ele é o refúgio dos cansados e oprimidos, é o caminho que te faz regenerar. Jesus está chamando. Darei alegria neste mundo.
alegria neste mundo, e lá no outro vida eterna em paz. Então vamos lembrar mais uma vez que, se você é honesto em seu coração, então Deus está obrigado a revelar a coisa para você. E se você somente se submeter a Deus, Deus tem muitas maneiras através das quais Ele pode se revelar a você. Vamos lembrar do caso de José, marido de Maria. Estava perturbado, todo agitado, inclusive tentando deixá-la secretamente para não infamá-la, porque a história que ela contava para ele era uma história incomum, uma coisa muito difícil de ser compreendida, de ser aceita por um homem. Apesar de ver nela pureza, sinceridade, ele tinha temor de viver em adultério, de cometer adultério, de casar-se com uma mulher violada. Então, o que aconteceu? Deus não o deixou daquela forma. Na sua sinceridade, na honestidade de seu coração, Deus veio a ele através de um sonho. Vamos sempre lembrar disto. Através de uma maneira secundária, que é o sonho. E terminou com enigma. O enigma se acabou. Ninguém podia interpretar aquilo para José, somente o próprio Deus. E então José pôs fim ao assunto, se livrou de toda a confusão, acabou com toda a tensão que estava acabando com sua vida. Ele era um homem justo e estava sofrendo por causa daquilo. E quando ele foi revelado, ele resolveu a ser o escudo de Maria. Você sabe disto, não é? Que ele resolveu a ser o escudo. Quer dizer, um homem que aceita uma menina grávida, ele se torna o escudo dela. E não importa quanto podiam dizer por lá, o que podiam falar, o que podiam dizer, ele estava alegre em ser aquele escudo, porque agora ele sabia que aquilo que estava nela era do Espírito Santo. Não era o resultado de um ato de fornicação. Não era o resultado de um ato de prostituição mesmo. Mas era por obra e graça do Espírito Santo. A estas alturas, ele era um privilegiado em ser um escudo de Maria. Ele se tornou um homem feliz, bem-aventurado. Por quê? Ele tomou aquela mulher agora com toda segurança, certo de que aquilo que estava dentro dela era o próprio Deus. Ora, quando o homem é revelado por Deus, então ele resolve ser um escudo da mensagem. Não importa o quanto vão zombar dele, não importa o quanto vão criticar dele, não importa o preço que ele tem que pagar, ele faz questão e é feliz e tem como um privilégio se tornar um escudo da mensagem, porque lhe foi revelado que isto é o Espírito Santo, é Deus na palavra. E Jesus disse: aquele que se envergonhar de mim diante dos homens, eu me envergonharei dele também diante de meu Pai que está no céu. Isto é certo? Então, quando um homem pode ser revelado,
que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente? Não importa quantos credos tentem torcer isto de volta, você está contente em ser um escudo, você está alegre por ser um escudo da palavra. É estranho dizer isto, quando ela é que é nosso escudo. Mas isto olhado por um prisma social, por um prisma humano, você sabe que muitos não aceitam a mensagem precursora da segunda vinda de Cristo, esta mensagem que nós vos anunciamos, justamente por causa disto, porque eles não querem ser envergonhados, eles não querem ser ridicularizados nos seus meios religiosos, sociais, eles não querem o batismo em nome de Jesus Cristo, não é porque eles não veem que isto é Bíblia, eles veem que isto é a Bíblia, eles não encontram definitivamente um outro batismo nas Escrituras e nem na história. Os estudantes não encontram até o Concílio de Nicéia, a não ser em nome do Senhor Jesus Cristo. E muitos deles têm dito, não, isto é verdade, a igreja batizava era em nome de Jesus Cristo. Mas isso não é da minha denominação hoje. Você viu? Porque então ele perderia tudo. Ele teria que sujeitar a vida de outra forma. Mas quando o homem é revelado, não importa o que lhe aconteça. Um certo rabino disse para o profeta desta era, vocês são os pagãos, se referindo a nós, os gentios. O profeta diz, respondeu para ele perguntando, por que, rabino, você nos chama de pagãos? Ele disse, é porque vocês dividem Deus em três partes. Em três pessoas. Bom, você sabe que o judeu tem uma fé correta. Ele não crê em três pessoas. O Deus de Abraão, ele não crê. Ele crê que o Messias virá, mas não como um Deus à parte. Ele crê que é Deus vindo ao encontro de Israel. Prepara-te, Israel, para encontrar-se com o teu Deus. Quer dizer, o Deus de Israel veio e eles foram cegados para não verem. Eles ainda não foram revelados que Jesus Cristo é o prometido, é o Messias. Mas eles nunca creem, porque eles têm uma fé correta. Você vê, parte isso lá de Abraão, que Abraão viu três, dois anjos e Eloi. E ele disse, meu Senhor, Ló, sendo um tipo desse crente misturado com política e tudo, lá de Sodoma, ele disse, meus senhores, para os dois anjos. Mas Abraão viu três e falou, meu Senhor. Compreende? Então, esta é a fé judaica. Eles não creem em três pessoas. Então, o profeta disse para ele, não, rabino, eu não reparto Deus em três partes. Agora, me responda uma coisa. Quando o Messias vier, o que ele será aqui na Terra? Em outras palavras, ele será a segunda pessoa de Deus? Ele será a terceira pessoa? O rabino disse, ele será Deus, Deus mesmo. Então o profeta foi adiante e disse para aquele rabino, me mostre na história, nas escrituras, onde Jesus Cristo falhou em ser este Messias que vocês esperam. Então o rabino começou a chorar e disse para ele, se eu pregar isto, eu vou mendigar o pão. Você viu a coisa? Ele sabia perfeitamente que Jesus não falhou em ser o Messias e Deus aqui na Terra, o Emmanuel. Mas logo ele ficou preso nisto. Se eu pregar isto, eu vou mendigar o pão. E há muitos que dizem, se eu pregar para a minha igreja que ela tem que ser batizada em nome de Jesus Cristo, ela me põe para fora, eu vou mendigar o pão. Em outras palavras, mas o profeta disse para o rabino, eu preferiria estar à margem de um rio comendo bolacha com água do que ter meu nome num livro de ouro aqui na terra. Ouvintes,
todos sabem que isto é verdade, mas quando vem por revelação do Espírito Santo, então a pessoa resolve a ser um escudo e declara-se logo, aconteça o que acontecer. Sim. Deixe as pessoas dizer o que quiserem dizer. Essa foi a posição de José em relação a Maria ao lhe dar o braço depois que o anjo lhe veio num sonho, dizendo que não era para ele temer recebê-la, porquanto o que estava nela era do Espírito Santo. Então deixa quem quiser dizer o que for e criticar, inventar, e não tendo argumento bíblico, ficam inventando coisas e notícias, etc. Mas por falta de argumento bíblico, escriturístico, dizem que nós somos uns idólatras e coisas assim, hereges e tudo mais. Mas deixem dizer o que quiserem dizer. Ele estava nessa posição, José estava nessa posição. Ele tomou esta atitude, porquanto lhe fora revelado pelo próprio Deus que aquilo que estava em Maria não era um ato de fornicação. Oxalá que todos fossem revelados acerca do ato de fornicação da grande prostituta de Apocalipse 17. E assim eles não tomariam do seu cálice de fornicação. Isto quer dizer, de suas doutrinas, doutrina mãe de três pessoas, de batismo nos títulos, e das pessoas livres vivendo e se vestindo e se portando como bem entendem, contrário às escrituras, contrário ao que Paulo, os apóstolos ensinam, as mulheres, etc. Vocês estão tomando do cálice da fornicação da grande prostituta de Apocalipse 17, fazendo desta forma. José tinha um temor sincero, era de participar, de acobertar, de se tornar um escudo de um ato de fornicação. É o que ele não podia ser, ele estaria em pecado, mas Deus não lhe deixou enganado. Você está escutando? Se você tem temor de participar do cálice de fornicação da grande meretriz de Apocalipse 17... então você sai logo de suas doutrinas, sai dela, povo meu. Você diz, ah, bom, eu já saí há muito tempo, carregando a doutrina mãe dela, três pessoas distintas, é a doutrina mãe, isso é um selo na testa. Daqui uns tempos não pode comprar nem vender, através daquela grande união de igrejas, quem não crê nessa doutrina de três pessoas distintas, isso está na testa. Mas graças a Deus, que nós ouvimos o clamor do anjo, sai dela, não tome do seu cálice de fornicação doutrinária. Essas doutrinas são fornicárias, foram fornicadas no concílio de Nicéia com a falsa conversão de Constantino, com os falsos cristãos, formando um coito religioso, compreende? Formando um coito religioso com os pagãos, herdando tradições pagãs e sustentando isso até hoje. Por causa disto, eles mataram milhões e milhões de cristãos, porque não concordaram com isto. Ah, sim, você está compreendendo. Mas se Deus te revelar, isso vai além de compreender. O rabino compreendia que Jesus é o Messias, mas ele disse, se eu pregar isto, eu vou mendigar o pão. Vamos, coragem, Deus te tem te mostrado. Agora, se ele vem e te revela isto ao coração, quando o jogo desce no coração do homem, ele acaba com tudo que tem por causa do jogo. Ele acaba com seu pulmão, ele acaba com sua vida, ele contrai um câncer fumando. Aquilo dominou seu coração. Antes de um homem morrer, dominado por vícios e pecado, primeiramente seu coração foi entregue àquilo. Primeiramente ele morreu no coração, para depois então enfrentar a morte na realidade. Mas por outro lado, minha irmã, meu irmão,
Também acontece isso quando Deus desce no coração do homem e da mulher? O que tem que acontecer antes de qualquer pessoa dizer que é uma cristã? Antes de qualquer pessoa dizer que é um cristão, ela deveria ser revelada o que é cristianismo, o que é batismo do Espírito Santo. Então ele começaria a ter a revelação do mistério da piedade, que é Deus em Cristo, Cristo na igreja, Cristo em você. O enigma acaba quando o anjo vem e te prega estas coisas, e você está ouvindo a mensagem de um anjo. Um anjo quer dizer um mensageiro. Então você deixará que digam o que queiram dizer. Você tem um grande escudo lá em cima para derrubar todas as setas flamejantes que queiram te destruir. Você também tem o escudo da fé para se defender dos dardos inflamados do maligno, que muita gente pensa que é bactéria apenas, enfermidades, etc., e que é vício, um crime pesado ou coisa assim. Não, não, não. Esses dardos inflamados do maligno são doutrinas. Doutrinas. Antes do diabo introduzir doutrinas erradas na igreja, ele não pode de maneira alguma fornicar com ela. Ele não pode de maneira alguma matar cristãos verdadeiros. Antes da serpente se introduzir em Eva, ele não pôde matar uma pessoa sequer. Antes dele entrar na igreja, digo isto, 68 milhões de cristãos não teria seu sangue jorrando pelas ruas da chamada Santa Inquisição. Isto porque o diabo entrou na igreja e fez dela um poder político, religioso e com força para matar, para derramar sangue de todos quantos não estivessem de acordo com ela. Igreja assassina, Deus tem você em mira. O teu grande dia virá. Você está sentada sobre muitas águas, vestida de escarlata. E os reis da terra têm ido após a ti, porque você está rica, você está abastada. Mas assim diz o Senhor, o teu fim virá em tempo próprio, programado e traçado pelo próprio Deus que te destruirá. Há um instrumento nas mãos de Deus que te explodirá. Ó igreja assassina, mãe de toda fornicação, mãe de todo pecado que gera na terra. Toda feitiçaria, tu és a culpada. Tu pagarás. E o anjo de Deus está gritando: sai dela, povo meu, para não seres participantes de seus pecados, para que não incorras também em suas pragas, em seu juízo, em sua condenação. Sai dela, povo meu, sai de suas doutrinas, sejam batizados em nome de Jesus Cristo. Ó, meus ouvintes, Deus os abençoe através da palavra, que é espada de dois gumes que penetra até as juntas e medulas para discernir os pensamentos e as intenções dos corações. E se o teu coração é sincero, meu ouvinte, ele tem penetrado nesta hora e você então vai ser um escudo da mensagem. Escarnecido, não importa, mas José agora sabia de onde e de quem era o menino. Deus te abençoe, Deus te fortaleça na fé para enfrentar a jornada da fé, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meu escudo és tu, ó Cristo, meu amparo e minha luz. Em temores não vacilo, se me guardas, ó Jesus.
vai minha alma ao teu refúgio, confiando sem cessar em Jesus, o meu amigo, minha rocha secular. Quer aflito, quer prostrado, quer exposto à tentação, eu de nada tenho falta, tendo a tua proteção. Nas tristezas e perigos, és fiel ao teu Senhor, nunca tarda, nunca falha teu poder e teu amor. Vai minha alma ao teu refúgio, confiando sem cessar em Jesus, o meu amigo, minha rocha secular. Tem prometido entre os homens salvar a quem no seu Filho Jesus confiar. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. Perdido em pecados, a mim Cristo viu, e sobre o Calvário minha alma remiu. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. Não posso jamais desse amor duvidar, não posso senão a seus pés me prostrar. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. Aleluia, já creio, sim, creio em Jesus, e salvo eu estou pelo sangue da cruz. E quando na glória estiver com o Rei, com todos os santos ali cantarei. Aleluia, o Cordeiro que a nós resgatou, e com o seu sangue nossa alma lavou. Aleluia, o Cordeiro que a nós resgatou, e com o seu sangue nossa alma lavou.